Tô bravo. Conectaram. Viste isso, Tiago? LOL. É que eles também estão ramp. Tá pela, stop. Tá bem, Yander. Deu pelas. Sim, um ramp. Yeah, yeah, mais um meio. Usou meio. Sanduíche. Oi, tá medo. Tava mais um meio. Nem dei isso, mano. Sanduíche, T-side. Fica da mid, fica da mid. Não consigo fazer nada. Aqui tem um gajo. Deu mais. E falta um. Acho que está ninja. 40 de vida a plantar atrás da tripla. No meio da tripla. Não está de vida. E outro ninja. Um ninja e um tripla. Deixa-me o cabo. Menos 83. Não, mentira. Esquece. Boa bala. Aí eu ia na raça. Yeah, vai mesmo, vai mesmo, vai. Vai, sim, anda, anda, anda. Smokei já. Pedro, puxa para a direita, puxa para a direita, Pedro. Pronto, que é isso? Eu vou, se eu digo puxa para a direita, não é para picar, é para puxares mesmo. Ai, não limpamos aquilo, tão longo. Aonde? Onde? Não sei, não sei. Dá mais um de nós. Estava longo. Já está aí por baixo do carro. Pé do carro, já. Yeah. Yeah. Flashar. Não o vejo. Espera. O gajo do Billy, para. Já. Yeah. Só faltam estes. Tem que estar longo. Hein? Pronto, o deve estar longo. Espera, vou molar o longo. O longo era esse, o longo era esse. Não, não era, não era, o longo é o longo último. Aí, é certo. Passa, passa. Eu não vou voltar aí.